Adulto? Gosto de bugado. Adulto, adulto. Pô, é Rex solo, hein? Bora, bora. Espera a gente chegar. Tô chegando, tô chegando. Quem tá falando isso, cobra? Mano, quebrei a perna. É, tá lá na quina, no corte. Ô, tem um giga aqui embaixo, solo também, velho. Eu tô indo, tô indo, tô indo. A Juju quebrou a perna também. Espera eu, por favor. Não, o Rex virou macho. Tem como não, viu? Tá muito longe. Deslogue logo. Já tô, tô fazendo logando. Você viu isso? Mas não mordeu ainda não, ele tá aqui. Deixa, então, deixa eu falar. Segura aí, pô. Deitou, deitou, deitou. Tem carcaça, pô. Vamos arrebentar? Mordeu ainda, alguém mordeu? Tem carcaça ali embaixo da, não, da não, árvore. Não tem carcaça nenhuma. Cadê ele, pô? Calma então. É, pode ir, pode ir, pode ir, pode ir. Espera eu. Espera o kill, mano. Espera o kill. Calma, vai deslogar, hein? Vai deslogar, velho. Vai, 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 vai. Rocha, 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 vai. Calma, acelerante, calma. Ó, ele tá deslogando, maldito. Não. Galera, não vai, vai junto. Vai, morre, ele tá deslogando, velho. Morre, Herreira, morre, Herreira. Morre, para não, para não. Tá deslogando. Deslogou. Já. Meu Deus. Mata o Herreira. O Herreira vai pra lá. Quebra aqui, quebra aqui. Não vale a pena matar, não, velho. Vai ficar com. Mata não, não mata não, não mata não. É dinheiro, essa porra é dinheiro, cara. Mas é verdade. É infinita, velho. 20 minutos, não sei. Herreira? Herreira? É essa? Calma. Que dinheiro, mano. Que dinheiro você tá falando aí? É dinheiro, mano. Herreira é pago, mano. É dinheiro, verdade, pô. É dólar, é dólar. É absurdo. Mata, Papa Léo, mata ele. Sério que o maluco tá pra jogar de Herreira? Mata, é, cara. Pois é. Mata essa porra Deus aí, mano, que tá doido. Mata ele. Eita porra, logou um bicho aqui comigo aqui, ó, aberto. Acabou de logar, ele acabou de logar, pô, ele não vai te atacar. Aqui eu tô achando a noite curta. Não é isso? É. Yeah. Opa, vem um halo ali na frente. Então bora. Não pode. Onde? Aqui no cobra aqui. Tá longe? Não, tá andando aqui, tá certo, cara. Ele tá caçando. Se tá. Caçando lá, velho. É. Não façam barulho, pelo amor de Deus. Chegou todo mundo? Chegou. Ah, não tá. Sem tá. Visual. Aí aqui, ó. Gruda. Cadê? Não tô vendo. Vai tá ouvir, vai ouvir. Tá com tudo. Aqui, velho. Os caras querem ficar virando no Z, velho. Eu vou até deitar. Um exalo desse aí é um papel, pô. Um dino sabe grudar. Ih, já era, já. E aqui, ô? Pagou o jogo de todo mundo aqui, que eu? Vai comer sozinho. Tá já. Vai. Deixa ele correr um pouquinho. Só ele vai começar a carregar. Bora, bora, deixa eu ver sozinho. Vai, vai. Eu não vou comer isso, não. Não mordi. Eu não vou comer, não. Eu não vou comer, não, cara. Não mordi. Eu não queria matá-lo. Falou, Kio. Tchau, Kio. Foi bom te conhecer. Boa luta, viu, Kio? Falou, Kio. Vamos, Juliano. Não fica com medo, Juliano. Vamos embora. Não tô deixa bem. Ele aí. Vamos lá, Tolerante. Deixa ele sozinho. Jogou muito, tá doido. Vamos embora. O cara não sabe jogar ET. Eu não sabe. Desumilde do caralho. Vamos embora. Olha, ele mostrou que ele. Quando o vovô matar ele, acha ruim que ele levou morrido o vovô. Não achei ruim, não achei justo. Fica aí, fica aí. Fica aí, vai lá no seu corpo, viu? É. Deixa os outros jogar, pô. Adulto recém. Deu grow. Nossa, assim que fácil, velho. São dois adultos que deram grow. Nossa, dois pequenininhos. Deixa todo mundo chegar. Tô vendo, tá todo mundo aqui, tá todo mundo aqui, tá todo mundo aqui, bora. Falta, não, falta o Tolerante, tá aqui. O Marcos. Não, Tolerante tá aqui, tô aí. Cadê o outro? Só tô vendo um. O outro tava ali, deve estar indo pra tá vindo, tá vindo, tá vindo o som. Tá comendo alguma coisa ali, velho. Tá farejando. Ava. Eles mataram o Ava. Mano, vamos um de cada vez, velho. Peraí. Ó, ele tava ouvindo barulho. Para. Parado, pra ele não ouvir barulho. Cuidado, mano. Deixa ele deitar aí, vai deitar. Tem um dentro do mato, velho. Agora ele viu. Tem como, cara? Ó, eu tava ouvindo barulho. Tá. Tem Ixi, aí, dois. O Rex deu 4 pra alguma coisa ali. Oxi. Outro Rex, eu acho. Tem um de limpo pequeno. Pode ir correndo que nem um tarado. É, o Rex tenta matar ele, eu acho. Não, pô, é dois amigos. Ele não tem carcaça ali não, é A, velho. Eles estão vendo, eles estão olhando diretamente pra nós. Estão olhando pra trás, pô. Eles não estão vendo a gente. Será que viram a gente? Não. Não sei, velho. E aí, pra morder ou não? Não. Vamos pra morder? Se quiser morder, pode morder, pô.
Vou morder. Calma, eles calma, deixa eu tentar derrubar os dois ao mesmo tempo. Boa, mano. Boa, Leandro. Correu? Leandro, faz teu jogo, garoto. Ih, tá correndo girando. Eles não sabem, não estão vendo mais. Cadê o outro? Tá aqui. Meu Deus, tá paralho, monstro. Quer começar a dar um? Quer começar a fazer um? Nossa, só ataque e gasta essa mina, hein? Quer começar a dar um aí pra assustar eles? Pode ser. Vai. Bora. Eita caralho, olha o desespero agora. Cadê o outro? Só tô vendo um. Ameaçou. Só tô vendo um. Foi. O outro tá com cobra. Cuidado, você tá mais alto que ele agora. Vai pra ele, tá bugando. Nossa, mordi pra caralho aquele ali. Pronto, tá lascado. Vou ajudar nesse aqui, jogo, que não tem quase ninguém. É, vou tentar derrubar os dois ao mesmo tempo. Ih, já era. Derva mais. Boa play. Tá desesperado já, mano. Vai, monstro, vamos tentar derrubar os dois, galera. Toma um. Como é que tá o preto? O preto tá ferrado, mano. O cobra mordeu muito. O play vai solar o resto. Aqui o meu verdeiro até agora, mano. Ó, oh, olha a estamina de vocês. Coitado, não, vamos deixar os dois. É, os dois estão mais ou menos com a mesma tela, sabe? Cara, o play não pode morder um minuto ainda. Esse aqui já tá morto já, velho. Pronto, deixa agora. Peraí. Não. Que eu mordi. Nossa, morri, velho. Que eu morri. Eu também morri. Quem foi que morreu? Peguei uma bugada, velho. Não, foi o Leandro. Peguei uma bugada, velho. Não, continuou. Ameaçou. Não acabou. Você tem que matar. Deixa eu pegar outra aqui. Que merda, velho. Calma que eu vou finalizar ele. Aí sai, que eu vou finalizar ele. Já deu umas 40 mordidas nele já, mano. Pode sair. O play matou, velho. Deu 40. Pronto, Durante. Posso ir? Pode ir. Kill, morde o outro kill. Esse aí vai cair, kill. Eu vou morder o outro. Pode ficar, kill. Pode ficar que eu vou morder esse aqui. Volta, Leandro. Caralho, tem que derrubar os dois ao mesmo tempo. Não morre, vamos fazer a play linda. Não morre. E o Kill matou o Kill. Segura um pouco. O teu vai morrer. Deixa sangrar aí um pouco. Calma, o outro aqui também vai morrer, pô. O play tá grudado. Vixe, tá correndo que nem um tarado. Morreu. Matou outro. Boa, garoto. Juro pra você, mano. Eu que matei esse Rex, velho. O branco matou. Quem matou o branco foi o menino, rapaz. Leandro, é isso que você queria fazer? Por isso? Era isso, Leandro? Caralho, velho. Levei uma bugada do nada. O bicho lá atrás dele. Não. Todo mundo vivo, mas o câmera. É, mas eu não morri pra Dilo. Eu morri pra Dilo? O Play, sabe quem eram esses Rex? Aquele sub que deslogaram lá atrás, a mesma skin, um claro e um escuro. É sério? É mesmo? Aham. É provável. Que é isso aí na frente? Será que isso? Não tô vendo. Ah, ó. Meu Deus, cara, esse Rex tá outro tá descendo em mim, outro tá descendo em mim. Ajuda. Tem um Rex aqui, quem tá falando, porra? É um monstro. Vem pra nós. Recuo. Tá de boa, vamos no Rex. É uma dupla de Rex aqui, galera, comigo. Com quem? Rian, com Rian. Pegou carcaça. Olha o desperduto, Acabou a carcaça, pô. Mas eita, tem Rex aqui, ó. Mas deu pote pra mim. É o mesmo Rex, né? Eles estão querendo vir, pô. Olha, eles querem treta. É o que eu tô dizendo, pô. Nossa, eu tô teleportando. Meu mouse tá descarregando, velho, meu mouse. Olha, eles vão vir, eles vão vir. Bebe água. Nossa, que teleporte é esse, velho? Você tá doido? Bebe água. Cuidado, que eles estão chegando. Bebe água no bot, galera. Vai, duas goladas e encheu, pô. Vou dar a volta. Vou avançar, velho. Tá muito lagado, pô. Tô lagadinho. Tá lagando mesmo. Tô com 55. A outra aqui, pô, lá em cima de mim, mano. Boa. Tô até vendo já. Bora. Pronto, todo mundo? Pronto. Meu Deus, monstro! Não morre mais, não. Eu fiz pra isso. Mano. Que foi isso? Cagou, cara. Bonito, hein? Não, eu fiz pra isso, pô. Uhum. Ele mordeu o outro. Falei, é sério, mano. Eu passei pra ele morder o outro, pô. Mordeu? Nada. Não mordeu, mas a tentativa foi essa. Mas estão andando como se fosse um só, é uma cobra. Ele não o mouse pra recarregar, velho. Ele pega nós nessa distância, viu? Toma cuidado. Que porra? Nossa. Porra. Tá teleportando muito. Caralho. Tem que ficar atento, voltou, pode teleportar em cima da gente, né? Quando será que é a hora de ir nele, então?
saber não, velho. Eu não sei nem a porta lá na frente, mano. Não, mas nós já começamos. Pode ir lá, mano. Olha como é que esse cara joga, mano. Nós já começamos engage. Nós já começamos engage. Não pode ir, não. O resto tá vindo aqui, ó. Não, mas já começou engage aqui. Não pode ir, não. O que deu? Tem um Rexxon vindo aqui, ó. Não, mas tá suave, deixa ele. Caralho, boa do lanche, boa do lanche, boa. Vou matar os dois, pô. Você quer abandonar dois Rex pra matar um? Quem foi que deu a primeira mordida? Foi nós ou foi ele? Foi nós. Ah, beleza. A primeira já tinha um. Não, mas a primeira mordida é que falta o engage. Eu falei, vocês dá a mordida, gente. Mas tem a proteção lá, pô, de 15 minutos, não tem? Tem. Não era nem pra eles estar atacando. Mas como nós mordemos, eles têm que matar 5 nossos. Se eles estivessem atacando, eles só prestam. Caraca, se morderam. Quebrou a perna. O preto quebrou a perna. Cuidado, Ian. Quebrou, mano. Só que ele fica no bot quando tá com a perna quebrada. Quebrou sim. Mas não vai sair do bot. Joga na calma, rapaziada. Calma aí. Avisa quando for. É. Kill. Tem um chegando aqui atrás, ó. Kill tá vindo. Não, ninguém pode interferir, cara. Sai tu. Tá na boa, os dois quebraram a perna agora. Já era. Não vamos mais sair do bot. Pronto. Eu vou sair porque tá pode lagado. Pode ir. Agora. Não, se você quiser ficar fora do bot, nossa, o monstro vai morrer. Nossa, meu Deus do céu. Se morrer dele de novo. Não acabou. Não, eles ameaçou pra ti. Boa, mas tem que matar 5, pô, pra acabar. Não acabou ainda não. Nossa senhora, o que que tá acontecendo, velho? Olha ele bugando. Olha pra cima. Tá morto. Mordei mal pra caralho, velho. Ah, passei jogado. Não, bicho, é só na boca, né? Mas acontece, pô. Né? O outro bosta tá morto. Eita, se morre, meu Deus do céu. Passou na boca. Morderam de novo. Mano, vai cair os dois, velho. Ó, morde o mais escuro primeiro. O mais claro tá caralho. Morto. Não, mas o mais quatro, ele tá todo ferrado. Morreu dele de novo. Tomou duas mordidas. Deixa ele morrer de sangramento. Porque se um primeiro morrer, ele vai dar quatro. Não tem quatro, pô. Eita, aqui. Eles não tem. Eles não reivindicaram carcaça, cara. Não tem acabado o engage. Nossa, velho. Nossa, deixa eu ver. Eles matam um e ameaçam. Vai no mais. Mais não quatro. Dá pra saber, tá todo arrebentado. Né? Mas esse aqui tá fudido aqui, ó. Esse aqui já era. O preto é o que tá mais lascado, cara. Eles estão se mordendo, cara. Na hora que o preto recuperar, a gente não vai saber não, tá? O preto tá menos. Gruda no preto, vai, Tolerante. Gruda aí. Olha o outro Tolerante. Meu Deus, se morder de novo. Gruda no preto. Agora deixa, vai cair os dois. O preto tomou um agora. Vai cair os dois, pode deixar. Vai cair os dois. Tem um Rex amarelo ali, né, gente? Vai cair os dois. Não, o preto vai morrer primeiro, pô. Não vai morrer. Preto tomou outra do Rex ali, pô. Morreu um? Morreu. Morte, gruda. Vamos aqui, ó. Até a morte. Ameaçou, pode continuar, pô. Vamos jogar aqui, ó. Vai, mata. Mata aqui. Mata. Vai morrer também. Não vai muito, Kill. Já devia ter saído, Kill. Tá arriscando demais sem necessidade. Não. Matou. Boa. Mais dois, velho. Caralho, mais dois. Mas, meu Deus, mas... Até o próximo, Marilão. Até o próximo. Vai tirar. Tienes um gigão. Cara, ele tá ligado. Ele não falava, cara. Tá ligado, né? Que? Giga é a mesma palavra pra ele. Eu sei. Mas eu queria falar que é um giga grande, mano. Gigão. O giga veio da Argentina, né? Morde. Pum, bom. Calma, velho. Nós não chegou não, velho. Calma. Sai, peraí, tô indo, hein. Tá com a perna que matou o Kill. Eu já morreu. Meu Deus. Mas já? Não, o que tu pensa que é Rex, é Kill? Mata mais 5, velho. Porque eu pensei que é um Rex. Ele com bagulho coisado, velho, corre muito, mano. Ele não curou não, meu amigo. Curou a perna já. Mas ele te matou girando, pô. Tu quer pensar não, um Rex, não, mas né? Ele matou girando mesmo. Sim, porque matou... a perna quebrada é melhor. Meu Deus, tio. Tu pensei que é um Rex, né? Foi pensado que eu quero dormir, mano. Uhum, tá bom. Foi. Esse cara já tem até outro do meu lado aqui. Boa noite, vai lá. Boa noite. Calma, tempo lá, calma.
E agora? E agora? Eu vou realizar lá benfeitoria pra lagoa. E agora? Como faremos? Juju morreu. Eita porra! Nossa, que sorte! Esse cara, ela deu, ele deu sorte e ele perdeu o bota. Ele não sabe bugar não, velho. Sabe, é, buga Giga sozinho, não precisa saber bugar. Não precisa bugar, Giga mordeu, bugou, velho. O Kill sabe disso. É, isso aí. Não, mas ele morreu pro vovô, então tem perdão. Ó. Morte é monstro. É rápido, hein? Ave Maria, meu irmão. Ih, pô, é mais rápido. E nós esse, esse lugarzinho aqui é ruim, hein, velho. Rampar é bom pra é... nós. É nada, senão rampar já era, filho. É a tal da caverna, velho. Não, mas ele não vê, pô, na visão noturna. Nós temos essa vantagem. É. Quebrar a perna é só sair de fininho. Cara, por que, que ele não vira pra, pro meu lado? Deixa eu dar a volta. É, do, é o giga amigo do Tortuguita, velho. Coitado, o Tortuguita vai ficar órfão. Vai fazer ataque aéreo aí. É, se fosse de carro. Cuidado, monstro. Monstro, sai, monstro. Já tá bom, monstro. Já tá bom, monstro. Isso é um giga, velho. Morreu. Meu filho, isso é um giga, meu filho. Eita porra, matou quem ali em cima? Matou. Eu tirei o Z sem querer, velho. O dedo apertou o Z. Que nada, rapaz. Vocês querem ficar. Bicho, dá duas e sai, cara. É um giga. Calma, cara, tirei o Z sem querer. Ele matou um no ar ali, um voando. Cara, vocês boa, são... Boa, vou sair, rapaziada. Valeu. Valeu, Guanadus. Os caras pensam que o Giga é um Rex, velho, que dá pra grudar. Pô, o Giga é bugado demais, mano. Rolaram, todos morreram aqui, pô. Meu amigo... Bora, pô, spana um aí pra ele ficar desnorteado. Cuidado, Rian, meu Deus do céu. Eu, ele tá enxergando muito isso aí. Tá, ah, tá meu, nada, ele tá indo ruim. Ele tá ouvindo só o barulho, galera, só. Cadê o demônio? Cadê o empurra ali, ó? Foda que o Tortuguita pode estar em cal com ele. Ah não, o Tortuguita não tem, tipo, é verdade. Ele tá ali naquele pinheiro ali, ó. Cadê ele? Ah, tá ali, tá ali. Ali, ó. Meio da mata. É que ele deitar, tá, velho. Ele tá com muito blitz, cara. Ele tá de arma aqui, aí tava preso. Ô Juliana, valeu, Juliana, valeu. Boa noite, filho. Jogou muito hoje. Correu. Cuidado com as árvores, cuidado com as árvores. Cuidado. Deu a volta. Pegou o bot, sai por lá. Morreu por lá. Não. É, agora acabou, eu acho. Não, acabou. Tem mais um. Graças, Polar. Polar vai sair? Não sei. Ah, não sei. Jogou bem, Polar, jogou bem. Desistiu. Virar ali? Jogou bem. Não. Ah. Pega outro. Comprou o bicho ali. Comprar um dele. Pega um jogo. Quer pegar, comprar um. Ah. Esse de Giga jogou bem, velho. Correu, pegou a negativa e voltou. Ah, ele tá jogando. Não, mas... Sem grupo, não sei quem é, cara. Os outros dealers estão nele, deixa aí. Ah, não, é outro grupo, cara. A Juliana morreu no ar, velho. Foi bonita a morte dela. Foi. Cara, eu não sei visual dele, tá vendo, Leandro? Tô vendo. Ele se afastou? Aqui embaixo do bot, aqui, ó. Não vejo mais. Aqui entre as árvores, aqui, ó. Pegadão dele ali, ó. Passou um dia no pesado aqui por mim. Viu, tá vendo? Cobra, tu vai dar de frente com ele, né? E tá pra lá, ó. É, tá correndo aqui, ó. Já vi ele. Tá aqui em cima, aqui, ó. Cuidado, galera. Morreu mais um a cabra. Ó, tá correndo que nem um tarado aqui, ó. Morreu mais um a cabra language, cara. Ele tá muito sangrando, velho. Só segurar. O monster mordeu ele pra caramba, cara. Caralho. Morreu, mas mordeu isso. O problema é que ele. Eita, cuidado, hein. O problema, pô, os caras querem ficar grudados em giga, velho. Não dá pra ficar grudado em giga. Pior que é reto, pô, tá ligado? Ele tá bem ferrado, viu? É pior matar Giga do que matar Spin Rex, cara. Não, Spin não, Spin é ele nem morto. Ele tá com 40 de Bleed. Tá com Bleed massa, né? Não, mas o Giga buga, pô. O Spin é gira bem. Se você passar e não acertar... O Spin tem... O Spin não cura o Giga... muito. Ele tá tela Giga... 2 ou 3 já, viu? Tá indo no cobra, cuidado. Tela 3, ele tá tela 3. Já tá muito riscado, tá com bucho riscado já. Ó, ele tá pegando o bot de novo ali, ó. Cuidado.
Cuidado, eu trago o Blade mortal já. Tem uma certa distância, né? Aguardar. Tá distante, tá ali, ó. No meio daquela árvore ali. Olha, tá com a cara virada pra mim aqui, ó. Ó, a estamina, pessoal, a estamina. Ah, tô de olho. Ele tá no bot? Tá. Ai, cadê? Ali dentro daquela árvore ali, ó. Ó ali, ó. Ele se mexendo ali. Ah, tô vendo. Eu achei que era a pedra, essa pedra que era aí. Tem um resto aqui do lado. Tá de vlogar, eu acho. Tá não. Não, pô, tô te falando. Posicionado ali. Tá posicionado. Ô, Tortuguita, fala pra ele não morrer, Tortuguita, não deslogar. Morrer, fala pra ele morrer. Fala assim, morre, amiguito. Olha o zoinho dele. Tô afim de ali. Ele tá no bot. Eu não sei mais onde é a cauda, onde é a cabine. Aqui é a cauda, tá pra mim. Aí, a cauda tá pra mim. Tá, tô vendo. Vai. Foi, Spock. Virou pra isso, Spock. Foi. Beleza? Ele falou que tem mais um com ele, não vai ficar off não, o Tortuguito falou. É BR, sim? Não, o Tortuguito que tá com ele. É tu pra lá. O ré, o Giga? Não, é esse Dilo. Ah, o Dilo. Deixa eu ver se o Polar já entrou. Tá descendo aí, ó. Não, esse cara não é o Polar não, cara. Cara, não tá no grupo, cara, porque esse cara tá aqui. Eita porra. Foi. O cara vai morrer, cara, ele vai acabar o engage. Não, se ele morrer, falamos que não é do nosso grupo. Ele tá indo em direção ao Marcos. Ixi, eu tô fora, mano. Eu cheguei depois, então se participar. Ele não, vai pegar a negativa, viu? Aham. Estamos dizendo que ele tá indo na tua direção. Já pegou a negativa, tá no bot. Vai, corre pro outro dele não achar nós. Ele tá de frente pra vocês, viu? Leroy, cuidado, tá bem aí perto de vocês. Eu tô vendo ele. Cara, ele tá muito arriscado já, velho. Correu. Vai no outro Dilo, tá gritando. Ele vai matar o outro Dilo e vai achar que o engage já acabou. Manda aí no grupo, Ian. Se afasta um pouco do manja do espanhol pra ir se afastar, pô. Manda polar, pô. Leroy, bota aí pra ver, ele tá aí ainda. Leroy, bota ele. Ele foi, Leroy, ele foi. Ai, parou. Tá aqui perto de mim, tô vendo ele. Tá no bot, viu, pessoal? Tá bom, tá gente. Tô no bot já. Cara, aí tá pra ver, não? Cara, ele tem muita estamina, não tem? Porque ele não tá andando, só tá no bot. Tem estamina e tem visão de raio-x, porque ele tá vindo em mim aqui, ó. Olha o outro Dilo aí perto. Eu vou recuperar um pouquinho a estamina aqui. Tá enxergando, ele tá indo na galera. Manda ameaça alguém pra esse Dilo aí, pra quem tá mandando amizade. Ian, cadê o Giga? Aqui na minha frente. Entre eu e você? Dilo, escola, Dilo. Tô nas costas do Giga. Sim, ele tá andando, galera. Vem, segue, ele tá andando. Tá andando, tá no bot? Tá andando. Agora ele pegou o bot. Sem visual. Aqui na minha frente. Na árvore aqui da frente. Ali, ó. O Leandro tá vendo, tá? Ele vai deslogar. Ele tá com a cabeça pra mim. Meu Deus, o outro Dilo. Não, ele tá vendo. O outro Dilo vai morrer. Ó, o outro Dilo mordeu ele. Não vai deslogar. Pô, mas ele mordeu ele. Não tá no nosso grupo, cara. Tem que mandar mensagem. Tá vindo aqui em nós, hein. Tá vindo aqui em nós. Não, ele tá aqui. Ele tá indo pro meio. Ele tá aqui, eu tô vendo ele. Gritou. Vai, Glenante. Vai, morre e sai, Glenante. Boa. Mordi e saí. Saiu correndo, mordendo o vento. Cadê ele? Acertei, viu? Não, não. Eita. Deitou? Eu acho que ele tá em estado de terminal já. Ele tá no bot aqui perto de mim. Fica pra cá, Leandro. Fica virado pra cá. Foi no Tolerante. Foi no Tolerante. Cuidado, Tolerante. Tá montando, viu? Tem que ficar preso aí. Não, relaxa. Não deixa comprar dino. Ô Paula, tu comprou algum dino há menos de uma hora? Pô, não? Não, então deve ter bugado, pô. Pela 4 ele tá, velho. Pode vir em Juve, ô Paula. Tem que pegar um dino, pô, pra poder comprar. Vem a Juve, Paula. Isso, Juve. Tá indo em ti, tá indo na tua direção. Vamos assar ali daqui 10 minutos, mano. Parou. Ok. Em Brasil já são 23 horas. Ok? Ok. Restart.
continua andando, tá no bot, debaixo da árvore. Cara, ele tá lascado. Tá, tá aquela quarta. Aí tomou outra do... Com medo dele matar aquele outro dia. Correu, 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 correu. Pra quem? O Ciborgue. Ele tá indo na direção do som, velho. É, então. O outro Dilo vai lá de novo, velho. O outro Dilo vai lá de novo. Eu nem gritei, ele veio pra cima. O outro Dilo vai morrer, cara. Vai acabar o engage. Ele tá indo pro Ciborgue. Morreu. Morreu sozinho, sem tirar. O outro cara mordeu ele, pô. Não, mordeu não aqui. Pô, tava longe. Morreu de sangramento. Ai. Pouca coisa. Opa. O Giga perto. Ele não vai na direção do Giga, ele vai cortar pra direita. Tá ficando de noite, galera. Aqui, ó. A minha tá totalmente escura. Quando ficar totalmente escuro aqui pra mim, eu falo pra vocês. Pra mim já tá. Pra mim já tá também. Não é porque geralmente tem um gama um pouco maior, tá ligado? Aqui, ó. Aqui, tá aqui, aqui, aqui. Aqui a pegadinha aqui, dele. Isso. Pode ir. Anoiteceu. Pra mim tá de noite e meia hora. Não, mas porque o meu monitor tem um gama. Esse monitor ali, novo tá tem um gama maior, tá ligado? Tá farejando. Você está vendo, cara. Agora é que eu vi ele, pô. E aí, vamos dali? Vamos só ajustar mais, chegar mais perto. Dali pra não levar ali. Aqui, ó. Ele tá chegando perto. Ih, mas tem que cuidar que quebra a perna aqui, ó. Acho que essa é que viu, né? Viu, acho que ele escutou o espaço. Ele tá correndo. Não, ele escutou o Giga. Será? Sim. Eu acho que quem é que não correria de um Giga? Ah, mas, cara, eu tenho mais medo de Dilo aqui nesse servidor do que de Giga. Mas nós não fizemos zoada não, pô. Caralho, mas ele tá indo pra onde? No espaço, pô, dá pra ouvir o espaço. Ah, não. Tá indo ali. Não, nós somos pequenos, pô. Olha ele parejando. Não, ele tá. Ele tá sem ver nós, ele correu do antigo. Por vocês aí, quem é que é o colador aí? Cara, o Kill sai. Só chegar mais perto, ele rolar nele. Ali, é, só vai. Não, dá pô. Match bot e a cola nele. Dá ali nele, se tomar uma, eu acho que é bom pegar bot, né? É. Boa. Foi? Não, calma. Tem que encostar mais, tá muito longe, pouco estamina. Tô com pouca também. Então não vai correndo, pô, vai andando. Eu vou lá. Ah, agora ele pegou o bot. Ih, Adriano. Agora acho que ele. Ai, será que tá com fome? Tá caçando o bot, cara? Ó, correu. Cadê ele? Ah, não foi sim. Embora. Aqui, ó. Tinha as pegadas dele pra ver bem direitinho na neve. Na neve não, no chão. Deixa eu... Aqui, ó. Acaba se entrando. Fareja. Vocês farejam. Ah, o Leandro deixou de pegar ele, galera. Não, tu sente a mina, pô. Tava muito longe. Ah, eu podia ter ido, então. Tá no calcanhar, velho. Estamina tá muito. Eu também tô sem estamina, cara. Eu tô correndo. Perto, não, fodeu. Mas você conseguir grudar, pô, né? Não, sim, mas o foto é se ele tá aí correndo, né? Tipo, o Alu só acerta bugado e tá correndo. Ali, ó. Cadê? ali tá frente. Legal essa perseguição, velho. Deitou? Não, ele tá andando. Não. Se ele parar num canto, galera, faz a rodinha nele e começa a spamar um. Quando o outro for morder. Ele vai ficar em choque, velho. O cara vai ficar doido, cara. Não sabe quando, ele tá em quando ele vai. Ele não sabe o que tá sendo seguido. Ah, ele tá olhando pra trás. Tá, não, ele tá. Ele tá desconfiado, só que tem muito bot, velho. Ele tá com fome, pô. Nós temos o mesmo som da. Nós temos o mesmo som do andar do Ava, pô. A gente é. Nossa, travou muito. Ele vai achar que é água, pô, que tá andando. Nossa, ele tá com muita fome, para de spawnar bot. Ah, tá, tá ferrado. Ele tá com medo do Giga e tá seguindo ele, tá ligado? Não, é outro bicho. É, não é o Giga. Mas esse aqui tá sangramento também. Agora vai, agora tem que ir. Pode spawnar um? Pode spawnar um? Pode. Correu. Ele sabe que ele tá lascado, velho. Parece que ele é pequeno, não? É nada. Não, é de longe só, é só de longe que parece. Meu Deus, o cara não vai pra... Ficou bota. Eu acho que... Tá indo.
Caralho, tava sem bot, velho. Ainda bem que ele tava sem bot também, deu tempo. Eu também tava sem bot. Não deu tempo de pegar, não. O Chico tá do nosso lado, galera. Dele. Parou, parou. Ó, o Vale tá dos Para, velho. Tá no Vale dos Para, o tanto de trike ali. Vai, spawna um aí que eu tô do lado dele. Tá de posta. Deixa eu recuperar um pouco da minha estamina, velho. Você tá doido. Tem mais um lá do outro lado. Tem. Ele tá andando pra mim, pô. Tem três já lá do outro lado. Ele tá com os amiguinhos, ó. Deixa eu virar ele. Virou. Boa, tolerante. Levou tolerante, não, né? Não. Agora o tolerante quebra ele. Vai, tolerante. Ele vai cair. Aí. Não. Se puder, papo leve, papo leve. Boa, papo leve. Chegando mais ala aí, cuidado. Não, nós já estamos engage. Já é. É, mas ele tá vindo aí, ó. Meu aí, Deus, ó. Eu nem vi o cara. Vê ele. Vazar. Ele tá ligado. Boa. Me escondi. Perdi no meio da mão. Tá atrás de mim. Não. Deita, Leandro. Deita, papo leve. Foi. Não, ele... não peguei, não. Ele rio. Foi no cobre, eu acho. Tá indo já? Não. Ah, não, eu me escondi. Eu tô lá ouvindo aí, ó. Cuidado. Bota o Leandro. Não. Sai. Deixa. Corre pouco. Agora deixa que nós mantemos. Fica tela 4. Vai andando, tolerante. O bicho spawnou na minha frente. Quando... Foi, Papalegos. Dá umas corridinhas, tem que dar umas corridinhas, velho, entrando dentro dele, senão acerta. Acerta bem na frente. Segura. Peguei e tomei. Quem não levou ainda? Cuidado, vai lá, vai lá que ele vai morrer, vai lá que ele vai morrer, vai lá. Acho que o Papa Légua, né? Morreu. Não. Morreu. Boa. Tô segurando aqui. Vai pra carcaça. Não tem como, não posso ir pra carcaça. Não, calma. Também não, tô sangrando. Eu levei na saída, velho, eu me atrapalhei. Eu dei duas nele ali. Boa. Não como não, viu? Deixa a carcaça aí pra nós se recuperar, galera. Não, mas tá... 70%.